Muito bem, senhoras e senhores. Bora pra luta. Igor versus Ícaro. Minha nossa, um chutaço do Ícaro pra cima do Igor. Os dois atletas agora medindo forças ali. Um ótimo chute agora do Igor pra cima do Ícaro. Olha o cruzadaço na região da linha de cintura. Entrou limpo esse golpe do Ícaro. O Ícaro está de vermelho e o Igor está de preto. Tenta um chute alto ali o Ícaro. Chute agora na região dentro da coxa do Igor. Responde o Igor. Boa luta, hein? Tenta um jab direto agora o Ícaro. Chute baixo, bem defendido. Ótima esquerda do Igor. Minha nossa, entrou a esquerda de novo. Desequilibrou. Vai colocar pra lona. Chega ali agora o árbitro Fábio Lins. Interrompe o combate. Pede para os atletas. Conversa com os dois ali. Bom pisão frontal agora aplicado pelo Ícaro. Vem pra cima o Igor. Viu que tá no bom momento. Viu que precisa. Minha nossa! Entrou uma esquerda poderosa do Igor. Levou o Ícaro lá pra baixo. Levou pro térreo. Mandou ele lá pro subsolo. Vem com tudo, pode ser um bom momento agora. O Igor tenta aproveitar esse bom momento. O Ícaro tenta reagir, tenta ir pra cima. Tenta um chute alto, mas vem entrar na mão do Igor. Mão forte, vai desequilibrando. Chute, entra outra mão dele, entra outro. Minha nossa, tenta manter ali o seu adversário ali afastado. Entrou outra mão do Igor. Desequilibrou ali o Ícaro. Contagem aberta novamente. Ele é um guerreiro, ele não quer desistir. Vai com tudo. Tá acabando o round. Fim de round. Minha nossa. Bora pro combate. Igor de preto. O Ícaro de vermelho. Outra mão zaça que entrou aí o Igor. Esquerda, direita, jab direto, vai desequilibrando, vai entrando, vai tirando ali, desestabilizando o atleta Ícaro. Abre contagem novamente, a terceira contagem que é aberta contra o atleta no duas no primeiro round e uma nesse segundo round, bem no comecinho. Vai ser difícil, hein? É um guerreiro, Ícaro. Vamos lá, tem que fechar. Minha nossa!
Nossa! Entrou uma mão poderosa do Igor. Pela integridade física do atleta, encerra o combate o árbitro Fábio Lins. Vitória do corner vermelho. Linda vitória de Igor. Vamos para o anúncio oficial do vencedor deste combate. Vitória do corner vermelho, Igor! We'll be right back.